do Senhor, vem e age agora. Traga a palavra agora, em nome de Jesus. 2 homens, só para voltar um pouquinho para vocês entenderem. 2 homens fazendo batismo em Enom, junto a Salim. Por quê, pastora? Porque ali havia muitas águas. E onde tinha água no deserto, porque, gente, água no deserto, o que eu posso falar? Vocês entendem? Vocês sabem, né? Água no deserto é o que, pastora? É riqueza, tá? Agora, vocês imaginam o João, onde havia águas, ele estava pregando sobre o arrependimento. Arrependei-vos, arrependei-vos, porque é chegado o reino. Quem foi ele? O filho de Isabel e Zacarias? O menino que nasceu de um sacerdote? Meu Deus. O menino que talvez o pai quisesse colocar o nome dele de Zacarias, o nome do pai. Deus falou, não. É João. É graça. É favor de Deus. E aí, resultado, enquanto não foi colocado nome nesse menino, e também um nascimento predito pelo anjo Gabriel, o segundo maior anjo na hierarquia celestial, para quem não sabe. O mesmo, queridos, que anunciou o nascimento de Jesus. Mas ele vem antes. Ele vem antes. Para preparar aquele que prepararia, que abriria o caminho para o Messias. Forte, né? Aquele que vai entrando, abrindo o caminho, limpando, purificando, preparando, quebrantando. A palavra do Senhor diz que o Espírito do Senhor, ele era como um caniço, açoitado pelo vento. Por quê? Porque Deus fazia dele o que queria. Eu estava estudando sobre João Batista, ele morou com os essênios. Ele não foi criado, pastora, com os pais dele? Não. Para mim, pastora Solange, você pode não crer, é um direito. Mas ele foi criado por sacerdotes, porque os essênios, eles foram sacerdotes em Jerusalém. E eles viram muita coisa errada. Eles viram muita corrupção. Eles viram muito pecado. E aí eles disseram, não aceitamos permanecer no meio do pecado, da corrupção, do roubo, das trevas. Isso aqui é para ser luz e está sendo treva. E aí eles vão para Qumran. E aí eles abrem lá o ministério deles. E eles eram homens, gente, sábios. Homens meticulosos na presença e com a palavra. E eles copiavam as escrituras. E para copiar a escritura, presta muita atenção, você tem que ser muito bom. Você não pode colocar uma vírgula errada, nem lugar errado, uma palavra errada. E você tinha que saber contar. Por quê, pastora? Você tinha que ser contador também, porque a palavra ela é número, o alfabeto hebraico são letras que são números que são letras. Eles tinham que entender da gemátria, ou da gematria. Eles entendiam. Consagradíssimos. E todo guia de Israel fala a mesma coisa para mim. Que na opinião deles, João Batista viveu entre os essênios. Então ele não viveu com os pais, não.
Ele foi criado no deserto. Depois de desmamado, o deserto é sua casa. Ele sabia o que era ser sacerdote. Ele foi preparado o tempo todo para a vinda de Jesus. E ele se encontra lindamente com Jesus. E ele diz: eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. E ele fala assim para Jesus: eu te batizar? Quem tem que me batizar é o Senhor. Eu não sou digno nem de desatar as tuas sandálias. Jesus falou para ele: cumpre. Eu vim aqui para cumprir a lei, filho. Eu não vim aqui para passar por cima dela, nem desobedecê-la, nem desonrá-la. Cumpre a justiça. Quando Jesus sai das águas, ele viu o Espírito Santo de Deus vir sobre Jesus e dizer: este é o meu Filho amado, em quem eu tenho prazer. Esse é o meu Davi. E aí Jesus segue o ministério dele. Até que um dia ele está batizando Ianon e um dos discípulos dele chega para João e fala: João, Rabi, mestre, tem muita gente aqui da nossa comunidade, muita gente que seguiu o Senhor está seguindo ele. Ele está lá batizando e o povo está em tudo atrás dele. Como você reagiria? E a Bíblia diz que João testemunha. O homem não pode receber coisa alguma se do céu não for lhe dado. Vós mesmos sois testemunhas de que disse: eu não sou o Cristo, mas mas sou enviado adiante dele. Então ele mostra para eles o seguinte: que maior é Jesus. Que tudo que Jesus estava fazendo foi porque o céu determinou. Que tudo, ele não fazia nada que não fosse propósito e vontade de Deus. E ele sabia de onde ele vinha, quem ele era e por que ele veio para essa terra. Ele conhecia o propósito dele, gente, que era honrar Jesus, que era levar as pessoas a conhecer Jesus, a seguir Jesus, a receber a salvação, a conhecer o Messias. E aí, quando disseram: Rabi, ele o batizando, mas Jesus mesmo não batizava. A gente já sabe que quem batizava realmente eram os seus discípulos. E ele fala uma coisa assim: ó, aquele que tem a esposa é o esposo, mas o amigo do esposo que lhe assiste e o ouve, alegra-se muito com a voz do esposo. Assim, pois, já é este meu gozo, já está completo. Ele diz o seguinte: eu não sou esposo, eu não sou noivo, eu sou simplesmente o amigo do noivo. E eu me alegro com o encontro do noivo com a sua noiva. E eu aceito esse casamento. Eu aceito essa união, essa unidade, esse elo, essa intimidade. E os discípulos, alguns deles não entendiam isso, porque eles ainda não enxergavam Jesus como Messias. E a graça essa tarde está em dizer para mim e para você que enquanto a gente não conhecer a palavra, o Espírito de Deus, a vontade de Deus, na intimidade, nós não podemos possuir a profundidade do coração de Deus. João conhecia. João entendia isso. Entende, meus amores? João aceitava isso. Ele sabia quem ele era,
Ele sabia quem Jesus era e ele conhecia o lugar dele. Por que o outro deixou de me seguir e está seguindo o outro? Propósito de Deus. Ninguém obriga ninguém. Ninguém tem força para tirar ninguém de ninguém. Guarde isso. Ninguém. João deixa isso muito claro. Quando eu atendi um casamento, que um dos cônjuges dizia assim: pastor, eu estou perdendo meu casamento por causa disso ou de alguém. Deus falava assim: não, já não estava bom. Mas a gente, quando não vigia, não põe atenção, não percebe, a gente não percebe que já estava perdendo, que já estava errado, que a coisa não estava bem, que a coisa não estava certa. Entende? Por isso que o ser humano a gente não pode dominar. A gente tem que conquistar. A gente tem que ter a sabedoria do céu, a sabedoria de Deus. Numa empresa, numa casa, em qualquer lugar. Os filhos você não pode dominar. O animal aceita você domar ele, mas o ser humano não aceita. O ser humano a gente o ganha pelo exemplo. A gente o ganha pelo poder de Deus que está em nós, acima de todas as coisas. É o poder do Espírito Santo e da palavra que o atrai a nós, que o une a nós. É de Deus. E João falou assim: alegra-se muito com a voz do esposo. Quer dizer o quê? Eu me alegro muito com o que Jesus está fazendo. Jesus está curando, me alegro. Jesus está libertando, me alegro. Jesus está limpando o leproso, me alegro. Jesus está ressuscitando os mortos, me alegro. Jesus está libertando, curando os endemoniados, me alegro. Muitas vezes a gente vê Deus usando alguém e a gente diz: isso não é de Deus. Porque talvez a pessoa não reze a mesma cartilha que nós. Deus está dizendo aqui hoje para a gente aceitar, para a gente respeitar as diferenças. Na minha opinião, quem briga por alguma coisa, blasfema, murmura, disputa, discute, briga, comenta, nunca conheceu a verdadeira religião, que é Jesus Cristo, crucificado e ressuscitado. Mas eu brigo por Jesus, pastor. Mas Jesus não precisa que ninguém brigue por ele, não. Não, pastor Solange, eu defendo Jesus. Não defendo Jesus, não. Ele não precisa disso. A guerra mundial hoje é por causa de uma coisa chamada religião. Cada um tem a sua. E cada um tem que ser respeitado. Respeite aquele irmão, respeite a doutrina dele, respeita o jeito dele, respeita o culto dele, respeita o coração dele. E honra. Chegaram para Jesus e disseram assim: Jesus, olha, nós mandamos alguém se calar ali. Por quê? Porque ele estava curando em teu nome, libertando em teu nome, falando em teu nome. Jesus falou: por que você foi fazer isso? Porque ele não é um dos nossos. Está isso na Bíblia, pode estudar. E Jesus falou assim: olha, quem não é contra mim, quem não é contra nós é por nós. Quem não espalha, ajunta. Nós precisamos aprender, gente, a respeitar as diferenças. Porque senão, guarde uma coisa que eu vou dizer para mim e para você. Vai chegar um momento que a gente não vai conseguir mais viver. A gente não vai conseguir mais viver aqui embaixo. Isso é o quê, pastora? Isso é ética. Isso é caráter de Cristo. Isso é berço, como eu disse ontem. Respeitar as diferenças. Tem alguém que se veste diferente de mim, de você. Tem alguém que aquilo que eu como, ele não come.
Tem alguém que aquilo que eu faço, ele não faz. Mas o que o apóstolo Paulo disse? Não fala daquele que come. Respeita aquele que come. Tudo que você tiver que fazer, comer ou não comer, fazer ou não fazer, faça para o Senhor. Faça para a honra e para a glória do Senhor Jesus. Quando eu e você desrespeitamos alguém, você pode estar cheio de autoridade, mas aí a gente não está na legalidade. Não temos força, não temos poder. Qual o segredo hoje, pastora? Respeitar as diferenças. Se o teu marido fosse igual a você, você não teria se casado com ele. Tenho certeza disso. A esposa é diferente do marido. Aquele filho, ele é diferente dos pais. Pastor, eu quero que meu filho seja como eu. Não. Queira que ele seja como Cristo Jesus, nosso Senhor. Tinha uma música, antigamente eu ouvia ela, eu chorava. Que as nossas mães deviam ser Maria, os nossos pais deveriam ser Josés, e que a gente fosse parecido com Jesus de Nazaré. Entende, não? Porque o problema meu e seu é que nós temos muito sangue do nosso pai e da nossa mãe. O sangue dos nossos avós, bisavós, tataravós. Vamos deixar que o sangue de Jesus entre e mude as coisas, e transforme, e opere. Aquele que tem a esposa é o esposo, mas o amigo do esposo que lhe assiste e o ouve, alegra-se muito com a voz do esposo. Assim, pois, a minha alegria já está completa. Sabe o que o João disse? Eu estou pleno, meu filho. O que é completo, pastor? Eu estou pleno. Eu estou cheio, meu filho. Eu estou transbordante porque ele chegou. Eu estou transbordante porque aqueles que me seguiam estão seguindo a ele. Hoje parece que a gente prefere ver uma pessoa longe de Jesus se ela não estiver conosco. Tem coisa errada. Isso é obra de coisa negra. Pode estudar isso aí. Isso é idolatria. Não vamos atrair as pessoas a nós. Vamos atrair as pessoas ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo de Deus. E aí o que ele disse? Agora ele fala uma coisa aqui que mexe comigo e a gente chega no ponto que a gente quer chegar hoje. É necessário que ele cresça e que eu diminua. Entende, meus amores? O grande problema é que a gente quer crescer com o nome dele, com o poder dele, com a unção dele, com os anjos dele. Não, nós somos apenas instrumentos. Nós somos apenas um cano para que essa água passe. Dá para entender, não, gente? A glória é dele, a honra é dele, o poder é dele, a luz é dele, os anjos é dele, o sangue é dele, a cura vem dele, a libertação é dele, a ressurreição é dele, o céu é dele. Vou dizer mais. Até o inferno foi ele que preparou. Não para mim e para você, mas para o inimigo e seus anjos. A senhora quer dizer que até o inferno obedece? Sim. Temem e tremem na sua presença. É uma pena que muitas vezes eu não faça isso. Enquanto eu e você precisarmos de aplausos, a nossa vida não está bem. Enquanto eu e você dissermos assim, se aquele irmão me deixar. Eu me lembro certa vez quando o pastor
que alguém mandou me dizer: se eu sair dessa igreja, o meu dízimo sai. E se ele sair, essa igreja fecha. Falei: meu filho, não fecha. Que quem abriu foi a chave de Davi, meu filho. E a chave de Davi, quando ela abre, ninguém fecha. E quando ela fecha, chamar, ninguém abre. Quem abriu esse reino que está aqui em mim e em você foi ele, não foi mais ninguém. Pastor, o meu milagre vem daquele homem, daquela mulher. Não. Deus vai usar quem ele quiser. Mas a partir de hoje você vai dizer: os meus milagres vêm do Senhor Jesus. Amém? E ele disse assim: é necessário que ele cresça e que eu diminua. Jesus só pode nascer. Guarde uma coisa que eu vou dizer agora, é um código, pega isso. Jesus só pode nascer se eu e você, como grão de trigo, morrermos. Só está dizendo o quê? Que ele só pode nascer se eu e você morrermos. Para ele nascer, eu e você tem que morrer. Entende? Entendamos isso. É necessário que ele cresça, mas nós temos que diminuir. Nós temos que conhecer, primeiro tem que conhecer o nosso lugar, reconhecer o nosso lugar. E não tomar o lugar dele, não se assentar no lugar dele. E outra coisa, gente, não tomar a glória que é dele. Pastora, a glória é dele. É necessário que ele cresça e que eu diminua. Aquele que vem de cima é sobre todos. João deixou isso. Foi João que falou isso? Foi. Eu venho de baixo. Embora eu fui gerado no óleo, no azeite, no fogo, mas eu também fui gerado por um óvulo e um espermatozoide. Ele não. Ele não veio de baixo, Glória, ela baixou. Ele veio de cima. Então nós temos que respeitar quando Deus de cima colocou teu pai e tua mãe sobre você. Colocou aquele patrão. Colocou aquele encarregado. Colocou aquele líder secular ou espiritual. Só está dizendo o quê? Que toda autoridade é colocada por Deus. Deus põe, Deus tira. Nós não. Você se lembra de Davi? O que ele fez por rei Saul? Não fez nada. Saul sentiu uma inveja dele, gente. Um medo, um pânico dele ocupar o lugar dele. Saul falava com Davi armado, com uma espada na mão, segurando uma espada. Saul jogou a espada em Davi. Saul, a vida inteira dele, depois que ele conheceu Jesus, conheceu Davi, Saul quis acabar com a vida dele. O que ele fez para ele? Um dia ele tem a oportunidade de acabar com ele, porque estava atrás dele e ele não viu. Ele estava atrás dele e ele não percebeu. Muitas vezes, aquele que é maior que nós está dando toques e a gente não percebe. Hello, a gente não ouve. Eu estou aqui, a gente não percebe. Davi vai lá e corta um pedaço do manto. E resultado, Davi falou assim para ele: eu podia ter acabado com o Senhor, mas eu não vou fazer isso não, porque o Senhor é ungido de Deus. Eu não falo, eu não toco em ungido.
Eu não toco em ungido. Quando você toca em quem Deus escolheu ou escolhe, usa, o problema é dele, do jeito dele, a nossa vida ela não prospera, ela estagna, ela para, ela retrocede. Não toque em quem Deus toca. Não mexe em quem Deus usa. Não prejudiquemos quem Deus escolheu para si. Aquele que vem de cima é sobre todos. Aquele que vem da terra é da terra e fala da terra. O que João falou? Eu sou da terra. Eu sei quem eu sou. Não precisa vir profeta aqui para dizer para mim quem eu sou, não. A coisa mais linda que existe, gente, é quando uma pessoa conhece Deus e se conhece. E conhece o seu quadrado. Ela respeita quem Deus de cima levanta. E usa o quanto Ele quer e faz o que Ele quer. E prospera como Ele quer e age como Ele quer. Pastora, mas a prosperidade do meu irmão me dói. Você está na terra. E a terra, ela me lembra muito o pecado. Enquanto a gente estiver na terra, a gente rasteja muito. Tudo vem, mas com muita dificuldade, com muita canseira, com muita enfermidade, com muita labuta, com muito labor. Deus está dizendo hoje, eu sei que você é da terra. Eu sei quem te gerou, quem te fez, quem te deu a luz. Mas a partir de hoje, diz o Senhor, pela tua ética, pelo teu respeito, pela tua humildade, pela tua submissão, eu vou te elevar às regiões celestiais. Vocês estão me entendendo, não? João sabia a diferença gritante entre ele e Jesus. Eu vim da terra, ele vem de cima. Aquele que vem do céu é sobre todos. E aquilo que ele viu e ouviu, isso testifica. E ninguém aceita o seu testemunho. Aquele que aceitou o seu testemunho, esse confirmou que Deus é verdadeiro. Porque aquele que Deus enviou fala das palavras de Deus, pois não lhe dá Deus o Espírito por medida. O Pai ama o Filho e todas as coisas entregou em suas mãos. Aquele que crê no Filho tem a vida eterna, mas aquele que não crê no Filho não verá a vida, mas a ira de Deus sobre ele permanece. Tudo ele enxergou Jesus, ele exaltou Jesus, ele levou as pessoas a Deus através de Jesus. Ele reconheceu a santidade de Jesus. Enquanto a multidão no início viu um homem com o pezinho sujinho, com uma alparca encardidinha do deserto, uma roupinha talvez que saiu branquinha de casa, mas já estava, porque uma roupa no deserto, irmãos, eu fui lá, eu sei. Eu saía branquinha de manhã e à tarde eu voltava beijinha. Eu ficava dentro de um ônibus com ar-condicionado. Agora você imagina um homem andando naquilo ali, como ele andou, dentro de barco de pesca. Coisa mais linda, meu Deus. E o que Jesus fala sobre ele, pastor? Que eu já falei várias vezes aqui. Que nenhum homem nascido de mulher é maior que João Batista. E quando Deus leva ele, através de Herodes, que é pedido a cabeça dele, numa bandeja,
como quem diz, né? A minha cabeça vocês podem servir, mas o meu espírito, esse vocês não têm. Porque ele sempre serviu a Deus. Certa vez chegaram para um grande homem de Deus e disseram assim para ele: pastor, estão acabando com a sua raça. Já disseram que enquanto não matar o senhor não sossega. Ele respondeu: matar o quem, filho? Matar o senhor. Por que me matar, meu filho? Alguém olhou para ele e falou assim: eu não estou entendendo. Ele falou: eu já estou morto com Cristo Jesus, nosso Senhor. Eu já estou morto com Ele, meu filho. Não mais vivo eu, mas é Cristo que vive em mim. Ai, gente, coisa mais linda. O grande problema meu, talvez de alguém, é que a gente está vivo demais. A gente pode demais. A gente sabe demais. A gente é santo demais. Não. Deus está dizendo esta tarde, João Batista voltou, ele veio me lembrar e te lembrar, que para que ele cresça, é necessário que eu diminua. Você nunca viu Jesus falar mal de João Batista. Você nunca viu João falar mal de Jesus. André era discípulo de João Batista. Quando Jesus sai das águas, ele o segue. João Batista ficou depressivo, pastor? João Batista ficou doente? João Batista rogou uma praga? Não. João Batista abençoou. Segue-o. A grande graça da minha vida e da tua vida é quando o nosso irmão, no nosso coração de verdade, estiver acima de nós. E quando ele não estiver acima, pastora, porque só eu sei o que ele faz, fala e apronta, é quando você deixar isso na mão de Deus e não fazer justiça com as próprias mãos. Porque muitas vezes a gente não levanta uma arma para o nosso irmão. Mas, como eu disse ontem, a gente come o nosso irmão, come nosso pai, nossa mãe, marido, esposa, filhos, irmão em Cristo, colega de trabalho, a gente come ele a milanesa. A gente come ele com palitinho. E os nossos filhos só vendo, só ouvindo, só vendo, só ouvindo, só ouvindo, só ouvindo. Aquele marido que ainda não é fortificado em Cristo, só ouvindo. Aquela esposa ainda sensível, só ouvindo. Aquele pai e aquela mãe que a gente precisa ver na presença de Deus, só ouvindo. Aí Deus olha pra gente e fala assim: o que você está falando mal daquela autoridade? O que você está falando mal do presidente da República? Não, por quê? Porque fui eu que coloquei ele lá. Eu te mandei orar por ele. Entende, queridos? A palavra manda honrar uns aos outros. Orarmos uns pelos outros. O que Jesus fez? Vamos pensar aqui. Na última ceia, o que ele fez? No centro da mesa ficava o chefe da casa e quem se assentava do lado dele, à direita e à esquerda, quem ele escolhia, eram convidados de honra.
E a Bíblia diz que Jesus toma uma toalha e põe no ombro. Sabe quem fazia esse trabalho? Não era o senhor da casa. Não, como não? Era o escravo. Era o servo. Era aquele que não tinha honra nenhuma no meio dos homens. Era ele que pegava os pezinhos sujos de quem vinha do deserto e lavava e passava azeite. Era ele que enfrentava, sabe aquele chulezinho, aquele cheirinho, aquele suorzinho, aquela sudorese, era ele. E Jesus pega a toalha e diz: me dá aqui teu pé. Daqui teu pé, Pedro. Deixa eu lavar. É esse nível que eu e você precisamos chegar. Com aqueles que mais nos feriram, mais nos machucaram, nos traíram. Com aquele que te chamou de mentiroso e você não é. Com aquele que te chamou de adúltero, de fornicário. E você nunca teve coragem para isso. Daquele diz que você roubou e rouba, quando na verdade você já teve que orar para comer. Daquele que diz que você não pode fazer o que você faz. Mas nós sabemos quem nos chamou. Mas nós sabemos quem nos escolheu. Mas nós sabemos o espírito de quem está dentro de nós. Palavrinhas mágicas que a gente não pode deixar de esquecer, não pode esquecer. Bom dia, boa tarde, boa noite. Dá licença. Obrigada. Por favor, filho. Por favor, filha. Bênção, mãe. Bênção, pai. Sim, senhor. Não é quando alguém olha para mim, para você no nosso trabalho e diz: isso não está bom. A gente bate boca. Não está bom, manda embora. Não está bom, faz o senhor, a senhora. Me perdoa, como o senhor quer que eu faça? Me ensine, por favor. E eu vou fazer. Eu estava num banco e eu senti dores nas costas. Estava todo mundo em pé. E eu fui lá e me assentei numa cadeira. Pedi para o guarda. E ele disse assim para mim: olha, só que daqui a pouquinho vai entrar o outro, ele vai pegar essa cadeira da senhora, não vai poder ficar aqui. Eu falei: não, só um pouquinho para eu me sentar, porque eu estava realmente sentindo dor. O outro chegou e falou: a senhora me perdoa, mas a senhora não pode ficar aí. Se o gerente me vê a senhora nessa cadeira, eu sou chamado a atenção. Eu falei: não, filho, você está certo. Mas não parece, gente, mas 5 minutos que eu me assentei ali, minha dor passou. A dor passou, a minha dor não. A dor passou. A minha dor não. A dor passou. E eu cheguei correndo aqui para trazer essa palavra. Ele está certo. Muitas vezes nós achamos as pessoas tão duras com a gente, mas elas recebem ordem. Você chega num banco, aquelas pessoas, elas recebem ordem. A gente briga com elas, mas elas não têm culpa, porque não tem mais gente ali com elas para nos servir. Por que não tem mais caixa? Por que não tem mais isso? Porque não tem. Mas elas não têm culpa. Não é? Com aquele guarda de trânsito que nos chama atenção, com aquele patrão, com aquele encarregado. Você sabia, e eu também, que nós perdemos grandes milagres por isso? E Deus hoje manda eu dizer para mim e para você: não perca mais nenhum milagre nessa vida. Aqueles que se humilham serão exaltados.
mas os que se exaltam serão humilhados. Tá bom? Eu quero dizer a mim e a você que a palavra dessa tarde era essa. A ética, a honra, o respeito de Jesus para com João. De João para com Jesus. Que isso entre na minha vida e nunca mais saia. Em nome de Jesus. E se faltou alguma coisa, eu queria dizer que gritar não é sinal de autoridade. Não, é falta de autoridade. É falta de educação. Gritar, maltratar, machucar, ferir. Principalmente a noiva do Cordeiro. Tá bom? Vamos louvar a Jesus? Vamos glorificar? Essa palavra talvez não é a palavra que você gostaria, nem eu. Mas é a palavra que o Senhor trouxe nessa tarde nas águas de Enom e de Salim. Que são águas, na minha opinião, que o Espírito Santo vai derramar sobre nós de ética, de respeito, de amor, de renúncia, de submissão, de obediência, né?